Boy, if you don't get... Pull up. Olha quem tá vindo ali. Tropa do bicho, tropa do bicho, tropa do bicho, tropa do bicho, tropa do bicho. Olha o BX, é da postura do homem. A mulher dos alemão pia no 8 e ele Piauzinho, da postura do homem. Vale o 20, da postura do homem. A mulher dos alemão pia no 8 e ele A mulher dos alemão pia no 8 e ele Agora aguenta. A tropa do bujeja te fudendo com violência.
What the fuck?